Olá pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o Dante e sejam bem-vindos a Assassin's Creed Unity, jogo que eu tava louco pra jogar, pessoal. Se vocês não sabem, eu sou um grande fã da saga de Assassin's Creed. Agora com o lançamento do filme, eu fiquei ainda com mais vontade de jogar esse game. Então pessoal, eu gostaria de hoje de trazer aí o gameplay do início desse super game. Infelizmente, quando foi lançado com muitos bugs, porém, agora com as atualizações ele foi melhorado, esses bugs diminuíram e ele está extremamente jogável, pessoal. Não vou mentir para vocês, já joguei uma parte desse game, porém não cheguei a zerá-lo. E, como um grande fã, não vou deixar nenhuma saga para trás. Então, eu quero dizer para vocês que eu vou jogar esse game, porém eu queria compartilhar com vocês. Se vocês quiserem que ele se torne uma série, coloque aí nos comentários, deixe seu gostei aí para me saber seu feedback, se você quer que isso se torne uma série do canal. Então pessoal, não esqueça de deixar aí o seu gostei logo do início nesse game que foi lançado em 2014, logo no início que o PlayStation 4 foi lançado. E pessoal, ele foi lançado tanto para PlayStation 4, Xbox One e para PC. Hoje eu trago para você jogando aqui no PlayStation 4. Então pessoal, vamos dar início aqui ao game, espero que curtam. Compartilhe aí com seus amigos através do Facebook, do Twitter e do Google Plus. E deixa rolar. O passado não está perdido. Ele vive dentro de nós. Codificadas na dupla hélice estão as experiências de nossos ancestrais. Depois de 3 décadas de pesquisa, nossos engenheiros criaram a mais moderna interface biotecnológica. Nós desvendamos as vidas de nossos antepassados. Nós abrimos uma janela ao passado. É um entretenimento de imersão total. Apertando um botão, você vivenciará os mais importantes momentos da história. Tudo do conforto do seu lar. Bem-vindo ao Relax. Onde o passado é o seu playground. Beleza, pessoal, nós estamos aqui no Helix e nós podemos entrar apenas esse aqui, ó. A Tragédia de Jacques de Molay. Bora entrar aqui. Lembrando que Abstergo é a grande inimiga dos assassinos, na verdade, formada pelos Templários. Bora entrar aqui e ver o que, nós temos, né? O último heróico dos Cavaleiros Templários, Jacques de Molay, era um homem de princípios, um monumental intelecto traído por quem ele confiava. Neste episódio de Heróis Caídos, vivencie as trágicas últimas horas de Jacques de Molay pelos olhos de um de seus maiores amigos e conselheiro. Beleza, vamos jogar então. Que demais, pessoal. Esse jogo é muito bom. Mesmo com todos os problemas, eu sou um grande fã do Assassin's Creed, então qualquer coisa. E antes de jogar o Syndicate, não tinha como não jogar o Unity, que eu vou zerá-lo com certeza. Vem lá. Um amigo dos Templários. Flahak, a mensagem do Conselho foi clara. Tu não és bem-vindo. Eu devo falar com o Grão-Mestre. Ele está em sessão. Todos estão. Outro dia, talvez. O Rei Felipe discorda. Maldito seja. Como pode não estar apodrecendo em uma cela neste momento? Fomos traídos. Pegai vossas espadas. Defendei o templo. Tu não, irmão. Eu tenho outra tarefa para ti.
Vem comigo. Eu me lembro dessa parte. Essa parte me lembrou muito o Dante's Inferno. Aqui um pouquinho da história de Jax Demolay. Vocês dão uma pausadinha aí pra ler. Beleza. Dá uma pausada aí, pessoal. Beleza. A outra pessoa tramando aqui. O Papa? Os assassinos. Assassinos? Pensei que os mongóis tivessem quebrado seu poder há décadas. Os assassinos são muito mais velhos do que Mafia, Felipe. Suas ilusões anarquistas são virulentas como a peste. E mais difíceis de erradicar. Beleza, vamos seguindo aqui. Que demais, pessoal. Não venceremos essa noite, mas se te apressarem, talvez possa te salvar a hora. O que devo fazer? Vai até a morte. Pega a espada e o livro, esconde-os. Eles não podem cair nas mãos dos assassinos. Grão-mestre, beleza, vamos cair fora. Temos que ir pra lá. Não precisamos atacar ninguém aqui. Vamos só seguindo pro destino. Não tem necessidade de lutar aqui, pessoal. Tem aqui, ó. Mais um. Beleza. Vamos seguindo em frente. Não tem necessidade de lutar aqui. Vamos! Droga! Preciso achar aqui o caminho. Certo, vamos por aqui, ó. Não, não tem necessidade de lutar. Vamos subir aqui. Beleza. Que demais, pessoal. Eu me lembrei muito de Dante's Inferno aqui. Beleza. E o gráfico é muito bonito ainda, hein? Aê. Vamos subir aqui. Estamos na pele de um templário dessa vez. Que demais, pessoal. É muito legal vivenciar esse jogo de novo. Vai. Sobe. Isto. Será que eu tinha que subir aqui mesmo? Provavelmente não, né? Era ali que eu tinha que ir, ó. Aí. Aqui parece que não tem nada. Vamos descer aqui, ó. Isto. Vai lá. Isto. Caralho! Que é isso? Vamos descer aqui as escadas. Caramba, cara. Pega o assassino. Vamos lá, lá. Corre. Corrida por cima e corrida por baixo. Isso aí eu tenho que me lembrar. Caramba, cara. Vai, sobe, cara. Ah, ele fez o salto da fé. Vou te pegar, bro. Vem cá. Vem cá. Vai. Corre. Vai ser difícil pegar ele. Caramba, cara. Vamos. Nada disso. Toma aí. Toma a porrada aí, filho. Vem. Oh, eu sou templário aqui, eu sou mal, rapaz. Vem. Tu não é o assassino? Bonzão. Vem. Correu, que filho da mãe, cara. Vamos lá. Corre atrás dele. 41 metros na nossa frente. Bora. Toma. Beleza. Caramba. Uma peça do Éden. Demais, pessoal.
Clemente, escutai-me. Antes do fim deste ano, tu pagarás por teus crimes diante do Deus Todo-Poderoso. E tu, Rei Felipe, não há punição tão hedionda quanto o mal que infligiste ao nosso templo. Eu os amaldiçoo! Maldito seja o teu sangue aqui a 13ª geração! Estejam amaldiçoados! Consumida nas chamas da fome e da fúria, assim chegou ao fim a era da verdadeira sabedoria. Os Cavaleiros Templários, outrora orgulhosos pastores da Ordem, da Paz e da Luz, já não existiam mais. Isso, executaremos um Schneifer. Se abster nos vingar, me tirar aqui. Ok, tenho contato visual. Olá, você deve estar confuso, então serei breve. Eu sou o Bispo. Obviamente não é o meu nome, mas isso é tudo por hoje. Ouça com atenção. Abstergo está usando você, acessando os seus neurônios para ajudá-los a vasculhar as memórias genéticas. Abstergo já colocou os dedos em incontáveis corporações, governos, mídias e ONGs. Agora, eles querem controlar a própria história. Se isso não assusta você, deveria. Vamos te impedir, mas precisamos de ajuda. Diácono, carrega a sequência genética AD16, B13 e 87. Rodando agora. Semana passada, conseguimos acessar um banco de memórias nos servidores Elix da Abstergo. Por enquanto, gostaríamos que você visse uma pequena amostra. Deve ajudá-la a compreender nossa luta. Depois, podes decidir o que vem a seguir. Estaremos aqui. Beleza. Pra onde é que nós vamos agora, pessoal? Essa parte do Assassin's Creed é muito massa. Claro que eu sempre gostei muito mais da parte em que você é o assassino do que a parte da atualidade. Que era uma coisa que aparecia demais nos outros jogos. No Black Flag foi até meio irritante aquelas partes lá que você ficava no controle do personagem no futuro, né? Mas o Black Flag também foi um ótimo game, assim como o 3 também, o Assassin's Creed 3. Foi um dos games que eu gostei bastante, assim. Na verdade, eu sou muito fã de qualquer jogo de Assassin's Creed, né? Versalhes, 27 de dezembro de 1776. Pra quem jogou o Rogue, essa parte vai ser muito interessante. Arno. Não posso ir contigo, pai? Coragem, meu filho. Espere aqui. Eu vou voltar quando esse ponteiro chegar ao topo. Isso é para sempre. Não tanto tempo assim. E quando eu voltar, veremos fogos de artifício. E Arno, nada de explorar, certo? Tudo bem, pai. Nada de explorar, né? Beleza. Deem uma pausada aí, se quiserem ler. Beleza. Vamos seguindo. O que essa guria quer? Que bonito esse jogo, pessoal. E olha que esse jogo já é antigo, hein? Deixa eu te pegar, tu vai ver só. Pirralha. Muito bonito, muito bonito. Tô impressionado, faz tempo... Opa! Ih! Corre! Não, obrigado. Corre. Não quero levar lição, não. Que legal, pessoal. Não consegues roubar um. Eu consigo sim, ó. Pera aí. Como é que eu faço pra pegar aqui? Pera aí. Eu esqueci como é que interage com as coisas. Ai, como é que eu interajo?
Aê! Ladrão! Põe de volta! Quebre o campo de visão de seus perseguidores para criar uma última posição conhecida. Que diabos está havendo? Sai fora. Para a sua alteza, não para pessoas como tu. O cara é rápido. Vamos sair da visão dele. E aí? Tu não tá me vendo mais. Aê? Fale com a garota. Onde é que ela tá? Tá lá dentro. Que bonito que tá esse jogo, pessoal. Tá muito bonitinho. E olha que já faz tempo que esse jogo lançou, né? Pessoal, não esqueçam de botar aí nos comentários se vocês têm interesse em uma série com esse game. Vamos só, pirralha. Onde é que tu vai? Você viu a cara deles quando roubamos as maçãs? Sou Arnaud. Elise. Eu vim com o meu pai. Eu também. Ele tem negócios importantes com o rei. O que faremos agora? Escute. Calma. Eles não vão nos procurar aqui. Foi minha culpa. Fui eu que peguei a maçã. Vamos ver aonde eles vão. Fiquem atentos agora, pessoal. Quem jogou o Rogue vai ver uma cena muito importante agora. Que já vai lembrar diretamente desse jogo. Ah, aconteceu alguma coisa. Espero sinceramente que esse evento terrível não manche sua opinião sobre o nosso país. Se julgássemos as nações pelo caráter de seus filhos. Papai? Seríamos todos. Venha cá, garoto. Agora. Papai. Caramba, cara. Cartas, então começa a roubar, maldito. Calma, Vitor. Eu só vim buscar o meu relógio. É meu relógio. Eu ganhei. Bem, um mundo justo eu concordaria contigo, mas esse não é um mundo justo. Estamos na França. Tu estás morto. Cuidado onde pisa. Tu vai se machucar. Acabei de ter uma conversa com o seu irmão. Hugo! Chame a polícia! Espera um minuto. Diabo! Beleza, vamos correr atrás desse cara aí. Não seja derrubado e passe sobre debaixo de objetos. Aê! Um. Por cima. Aqui. Vou deslizar por baixo. Aê! 4 de 5. Vou te pegar. Vamos. Vamos, vamos, vamos. Aê. Vem cá. Tá vindo por aqui, ó. Lá, ó. Caramba, o cara corre pra caramba. Vem cá, seu filho da mãe. Vem cá. Um ferreiro cabeça oca que nem você não deve nem conseguir ler o relógio. Vem até aqui dizer isso. Ah, não? Ih, ele passa por dentro do cara. Volte já aqui. Aí, aí, aí. Corre, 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 corre. Ladrão!
Zarpei. Ah, sim. Caramba, meter bala. A gente sabe quando admitir derrota, Victor. Vai, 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 vai. Sai fora. Aê. Objetivo novo. Vá à propriedade de Lacerda. Vamos ver aqui. Beleza. Vamos lá, então. Tranquilo, já fugimos já. Vamos ver, então, o que nos espera, pessoal. Olha esses gráficos. Olha essa paisagem, pessoal. Tá demais, hein? Dá uma licencinha aí pra mim. Beleza, chegamos aqui. E onde diabos tem estado, por acaso? Ah! Te peguei agora, seu merdinha! É apenas um mal-entendido, nada para... O seu mestre acolheu um ladrão comum. Em plena luz do dia, ele entrou em minha casa e roubou o meu relógio. Ah, ele fez isso. Bom, tenho certeza que a polícia não teria problemas em resolver isso. Resolver o quê, Oliveira? Bem... Uma gravíssima acusação contra o seu protegido, senhor. Ele me roubou. O que exatamente? Espere por mim na biblioteca. Não olhes assim pra mim. Victor rouba quando joga cartas, todos sabem. Arthur, com quem estás falando? Ninguém, senhor. Ficarás feliz em saber que convenci Olivier a deixar de chamar a polícia. De novo. Muito obrigado, senhor. Essa é o quê? A sexta vez? Sétima? Um novo hobby pode ajudar a tua saúde. Na verdade, jogar cartas me permite muitas oportunidades de exercícios e ar fresco. Falamos sobre isso depois. Tenho negócios na cidade e devo buscar a Elise antes de resolvê-los. Elise está aqui? Só por esta noite. Ela retorna a Paris pela manhã. Ela precisará de um acompanhante com tu tão ocupado. Um de vós criando confusão é o suficiente. Fique e veja se Olivier tem alguma tarefa para você. Aposto que ele tem. O que disse? Mande lembranças a Elise. Beleza, sequencial memória 1. Memória completada. Vamos continuar. Fizemos perfeitamente. E é isso, pessoal. Terminamos então aqui o primeiro episódio. Se possível, espero que você deixe aí seu gostei para apoiar o canal e as nossas séries. Se você curtiu o vídeo também, se inscreva para não ficar por fora de nenhuma novidade. Compartilhe aí com seus amigos no Facebook, no Twitter e no Google+, pois dessa maneira você ajuda na divulgação. Ative as notificações e uma coisa importante, coloque aí nos comentários o que vocês acham dessa se tornar uma nova série do canal. Conto com o apoio de vocês. Valeu e até os próximos vídeos do canal. Falou!